Ih, a correnteza tá forte, Tony! Ah, tá tudo bem! Vai em frente! Não tem problema! Pra passar por ela, você precisa treinar e se encher de energia comendo sucrilhos Kellogg's no café da manhã! Sente de novo! E lá vou eu! É isso aí! Oh. Vamos lá! Desperto, tigre, e você também! É demais!